Motoristas que têm que pegar a estrada que liga Piedade a Votorantim estão preocupados com o risco de acidentes. Há mais de um mês, apareceu uma cratera no meio da pista. O buraco impressiona pelo tamanho, mas acredite, a situação fica ainda pior. Essa cratera está bem ao lado da rodovia Tenente Celestino Américo, que liga Votorantim à Piedade. Um risco para quem passa aqui de carro. Segundo os motoristas, já faz mais de um mês que o buraco começou a se formar. E a preocupação só aumenta porque a cratera não para de avançar pelo asfalto. Uma situação perigosa que pode provocar acidentes. Ivan passa pelo local todos os dias. O medo é constante. Ainda mais porque, segundo ele, a sinalização da pista é ruim. Não tem sinalização, né? Só colocaram essas faixinhas aí, sendo que é um buraco grande e perigoso, né? Um motoqueiro, um carro ou um caminhão possa encostar do lado da rodovia, não vê isso daí? Perigo. A situação fica ainda mais complicada. O asfalto está todo rachado e com buracos. Com o tráfego intenso de carros e caminhões, sabe o que acontece? O resultado é acidente, não tem outro caminho. E a verdade é que as pessoas que passam sempre por aqui só querem uma coisa. Tem que arrumar, tem que. Alguém tem que tomar providência, né? Senão. Bom, nós tentamos uma posição do DR sobre esse assunto, mas até o fechamento da nossa edição não tivemos respostas.